postos de saúde terão que criar ouvidorias para atender os usuários. Acreditamos que isso vai reduzir ainda mais a necessidade do usuário ter que entrar com processo contra as operadoras. Escolas públicas têm até sexta-feira para inscrever os alunos na Olimpíada de Matemática. E veja também, mais crédito e menos inadimplência. Relatório do Banco Central mostra que aumentou o volume de crédito para o brasileiro no ano passado. E ainda nesta edição do NBR Notícias. Mais transparência nos serviços bancários. Novas regras vão melhorar a relação entre bancos e clientes. Mais de 1.200.000 pessoas buscaram os serviços da Defensoria Pública no ano passado. Novo ministro dos Transportes toma posse no Palácio do Planalto. O NBR Notícias começa agora. Olá, boa noite. Os planos de saúde vão ser obrigados a criar ouvidorias. A ideia é reduzir o conflito entre usuários e as operadoras. A nova regra será publicada amanhã e as empresas terão 180 dias para se adequar às novas regras. O ministro da Saúde, Alexandre Padilha, anunciou hoje, durante audiência pública na Câmara dos Deputados, que os planos de saúde vão ter que criar ouvidorias. O objetivo é reduzir os conflitos entre os usuários e as operadoras. Estará publicada amanhã no Diário Oficial, encerrou a consulta pública, uma nova regra da ANS que obriga os planos de saúde, operadores de saúde, a terem ouvidorias próprias. Acreditamos que isso vai reduzir ainda mais a necessidade do usuário ter que entrar com processo contra as operadoras. O ministro da Saúde também falou sobre os números da dengue no Brasil. Até agora, foram registrados 580 mil casos suspeitos da doença. Os estados com maior número de casos de dengue são Minas Gerais, São Paulo e Goiás. Agora circulam 4 tipos de vírus da dengue no país e esse é o principal motivo pelo aumento do número de casos. A gente mede uma forte ação da saúde quando, além do esforço de redução do número de casos, a gente consegue reduzir casos graves e óbitos. Para incentivar o combate à violência e à exploração sexual, empresas que aderirem a campanhas de mobilização podem receber um selo de compromisso e atitude pela Lei Maria da Penha. Sobre esse assunto, a gente conversa agora com a repórter Carolina Becker. Boa noite, Carolina. Boa noite, Renata. A mobilização, compromisso e atitude pela Lei Maria da Penha, Lei é Mais Forte, vai ainda ganhar o reforço de mais 5 campanhas para combater a violência e a exploração sexual. Quem vai nos dar mais informações é a diretora de enfrentamento à violência contra a mulher, Ana Tereza. Diretora, como que vai funcionar essa campanha? Quais são os temas dessas campanhas? Bom, a campanha Compromisso e Atitude, ela está inserida também no programa Mulher Viver Sem Violência, uma das campanhas. Além dela, a gente também tem trabalhado ações de divulgação, uma campanha de divulgação da Central de Atendimento à Mulher, o Ligue 180, ações de divulgação da Lei Maria da Penha, de enfrentamento à exploração sexual, ao tráfico de pessoas. E esses são alguns temas que a gente pretende trabalhar num cronograma permanente de campanhas periódicas de educação, né, e sensibilização para o enfrentamento à violência contra as mulheres. Como que as empresas elas podem participar dessa mobilização? Bom, a campanha Compromisso e Atitude, ela partiu de uma integração com os serviços de segurança e justiça. E a partir desse momento, a gente está na busca por empresas que queiram aderir à campanha, no sentido de assumir compromissos através das suas áreas de responsabilidade social com divulgação, elaboração de material, realização de capacitação de funcionários e das suas redes de colaboradores. Como que elas podem procurar informações sobre isso? É só entrar no site da secretaria, o www.spm.gov.br ou através do portal compromissoatitude.org.br. Obrigada, diretora, pelas informações. Renata. Obrigada, Carolina. Boa noite. Mais de 1.200.000 pessoas buscaram a ajuda de advogados públicos no ano passado. A Defensoria Pública da União completou 18 anos, oferecendo serviços como tentativas de negociações rápidas entre as partes. Na reportagem de Cleide Lopes, você confere um pouco do trabalho desses profissionais.
A pequena Camila, de 7 anos de idade, é filha do motorista José Antônio Souza. Há 5 anos, a menina sofre de diabetes. Por causa da doença, a mãe teve que abandonar o trabalho para cuidar da criança. Diante disso, a renda da família caiu. E como os gastos com remédios são grandes, José Antônio buscou a Defensoria Pública para conseguir um benefício especial temporário para a filha junto ao INSS. Eles alegam que ela não é incapaz de trabalhar, mas a mãe fica sendo, né? A pessoa que é diabética, as coisas que a gente compra é duas vezes mais caro que uma coisa que a gente quer normal come. Então é bem puxado. Já o frentista Carlos Santana pediu ajuda da Defensoria Pública porque tinha um débito indevido de cerca de R$3 mil na Caixa Econômica Federal. A Defensoria fez um acordo com a Caixa, que reconheceu o erro e devolveu R$3.900 ao Carlos, sem a necessidade de abrir processos na Justiça. Não tinha condição de pagar advogada, meu salário é muito pouco e não tinha condição. A negociação rápida entre ambas as partes é a chamada conciliação administrativa. Não adianta buscarmos o judiciário com causas que poderiam muito bem ser resolvidas por bom senso, por necessidade de diálogo. Então a Defensoria Pública da União se coloca como interlocutora dos seus assistidos perante os órgãos com os quais ela litiga, para poder chegar em bons acordos, para que evite-se dessa forma passar anos e anos aguardando um provimento jurisdicional. É cada vez maior o número de pessoas que buscam advogados públicos. Só em 2012, mais de 1.200.000 pessoas foram atendidas, um aumento de 25% em relação ao ano anterior. Por causa da grande procura, no final do ano passado, o governo sancionou uma lei criando 789 novos cargos de defensor público. De nada adianta um judiciário que precisa ser provocado sem que 2/3 da população tenha acesso a esses juízes. Então, com a presença da Defensoria Pública, essas pessoas que normalmente têm seus direitos negados, têm seus direitos vilipendiados, passam a ter um profissional que provoque a justiça e leve cidadania a essas pessoas. A comemoração dos 18 anos da Defensoria Pública da União começou hoje durante o 3º Encontro Nacional dos Defensores Públicos Federais. O evento vai até sexta-feira aqui em Brasília. Em pauta, a conciliação. O uso de sementes irregulares na lavoura aumenta o risco de pragas e diminui a produtividade. Por isso, só no ano passado foram 14 mil operações de fiscalização. O repórter Ricardo Carandina tem os detalhes dessa fiscalização. Boa noite, Carandina. Olá, Renata, boa noite a todos. E para este ano estão previstas outras 18 mil fiscalizações sobre estas sementes. Ao vivo com a gente aqui no NBR Notícias, André Peralta, que é coordenador de sementes e mudas do Departamento de Fiscalização de Insumos Agrícolas do Ministério da Agricultura. Bem, coordenador, o que é que se considera uma semente irregular? Boa noite. Boa noite. Semente irregular é aquela que é produzida à margem da legislação. Ou seja, ela é proveniente de campos não inscritos no Ministério da Agricultura, ela é proveniente de um produtor não autorizado para executar essa operação ou num comerciante que não está regularizado perante o Ministério da Agricultura. Então, semente pirata é toda aquela que foge da lei. E quais são os prejuízos, os problemas que essas sementes causam para a agricultura? Ah, os prejuízos são diversos. Vão desde a introdução de pragas na propriedade do agricultor, como plantas daninhas ou uma doença que se introduza na propriedade e fique lá para sempre, até prejuízos diretos com perda na qualidade. Você está comprando gato por lebre. Você compra uma quantidade, por exemplo, e está levando outra, na verdade. E quais são os cuidados que o produtor deve ter na hora de comprar a semente para evitar adquirir uma semente pirata? Olha, ele tem que olhar principalmente a documentação da semente, né? A nota fiscal ela tem que estar condizente com a etiqueta, tem que estar condizente com a identificação do produtor daquela semente, tem que olhar o termo de conformidade ou certificado da semente, a etiqueta de identificação também, onde estão todas as informações sobre aquele produto que ele está adquirindo. Enfim, ele tem que olhar uma semente, a papelada que acompanha essa semente. Tá
Tá bem, obrigado então. Aqui é André Peralta, coordenador de Sementes e Mudas do Departamento de Fiscalização de Insumos Agrícolas do Ministério da Agricultura. E Renata, o produtor que é flagrado utilizando uma dessas sementes piratas pode ter este material apreendido, além de receber uma multa. E as pessoas que produzem essas sementes, além da multa, podem ter a suspensão ou a interdição do seu estabelecimento comercial. Renata. Obrigada, Carandina, pelas informações ao vivo. E nesta quarta-feira tomou posse o novo ministro dos Transportes. Ele substitui Paulo Sérgio Passos, que foi indicado para a Agência Nacional de Transportes Terrestres. Na cerimônia de posse, a presidenta Dilma Rousseff destacou a importância do Ministério dos Transportes para o desenvolvimento do país. A presidenta lembrou que a missão do novo ministro César Borges é tornar o Brasil mais moderno e eficiente. Essa é a desafiadora missão de transformar o Brasil num país moderno e eficiente, mais competitivo, cada vez mais justo e desenvolvido. Dilma Rousseff afirmou que antes do programa de aceleração do crescimento, o Brasil ficou muitos anos sem investir em projetos de rodovias, ferrovias e portos. Lembro que em 2007, quando lançamos o programa de aceleração do crescimento, faziam muitos anos nos quais não tinha havido investimento significativo na área de transporte no nosso país. Para acelerar as obras, a presidenta ressaltou a importância do regime diferenciado de contratação, que agiliza as licitações e as parcerias com a iniciativa privada, como a que prevê 133 bilhões de reais para a construção de ferrovias. Eu tenho certeza que essa parceria que nós nos propomos a fazer com o setor privado, na qual somente nessa área serão investidos 133 bilhões de reais, é algo crucial para o Brasil e constitui apenas a primeira etapa, fazer 7.500 quilômetros de rodovias e 10 mil quilômetros de ferrovias. O novo ministro tem 64 anos, é de Salvador, é formado em engenharia e é também empresário. Na vida política, César Borges foi deputado estadual, governador do estado da Bahia por 2 mandatos pela antiga legenda do PFL e senador até 2011 pelo Partido da República. O novo ministro, César Borges, garantiu que vai acelerar as obras de estradas e ferrovias. O que nós vamos agora é acelerar, é pisar no acelerador para realizar, transformar o mais rápido possível a melhoria das nossas estradas, das nossas ferrovias, dos nossos acessos aos produtos agrícolas que precisam e aos portos brasileiros. É esse trabalho que nós vamos fazer, procurar dar eficiência operacional cada dia maior ao Ministério do Transporte. Mais crédito e menos inadimplência. O Banco Central divulgou hoje que o volume de crédito aumentou mais de 16% em 2012. E o brasileiro está mais em dia com as contas. Nas grandes cidades, as ofertas de crédito estão por toda parte, para financiar a viagem dos sonhos, a casa de praia ou o automóvel da família. Promessas de crédito descomplicado, rápido, para pagar em dezenas de prestações. Tantas facilidades conquistaram seu Vasco. Esse vendedor de marmitas não pensou duas vezes. Financiou um carro novinho. Hoje, o veículo serve como ponto de venda em um centro comercial de Brasília. Para bancar as 48 prestações mensais de R$ 630, seu Vasco já fez o cálculo. Eu pretendo ficar o tempo que for necessário, que tiver uma freguesia boa. E tem que vender pelo menos 50, 60 por dia para poder conseguir pagar as marmitas. O dinheiro na praça aumentou, emprestado pelos bancos a pessoas físicas e jurídicas. O Banco Central divulgou nesta quarta-feira que o volume de crédito cresceu 16,4% em 2012. O crédito cresceu em modalidades que a gente chama de modalidades mais seguras, que tem inadimplência mais baixa, como é o caso do crédito imobiliário, crédito consignado. Isso, inclusive, favoreceu a uma estabilização e até redução da própria inadimplência. Mesmo com aumento de crédito no mercado brasileiro, o relatório de estabilidade financeira do Banco Central mostra que no segundo semestre de 2012, a taxa de inadimplência caiu para 5,6%. Nos 6 meses anteriores, esse índice foi de 5,9%.
Caiu porque reduziu-se juros, com isso então você reduz o custo do crédito e também porque, digamos, as safras de crédito mais recentes estão com qualidade superior àquelas que apresentaram uma inadimplência maior. O relatório também apontou queda no comprometimento da renda das famílias com o pagamento de dívidas e de juros destas dívidas. Em dezembro passado, 21,9% da renda foram para pagar dívidas. Em junho de 2012, esse percentual chegava a 22,9%. Alívio para quem tirou as contas do vermelho e tem conseguido fechar o mês sem dívidas. Sente aliviado, né? Mais livre, né, para poder comprar mais, né, e não ficar tão sufocado no fim do mês, né? É controlando a despesa, entendeu? Para não ter que fazer dívida, porque a pessoa com dívida não dorme tranquila. É um estresse a menos, né? Quem deve fica estressado, né? E quem não deve, pelo menos esse estresse é a menos. A vida já é toda estressada, né? E quem deve é pior ainda. E os serviços bancários vão ficar mais transparentes. É o que prevêem novas regras aprovadas pelo Banco Central e que fazem parte do Plano Nacional de Consumo e Cidadania, que foi lançado no mês passado. Agora, com mais informações, os clientes vão poder negociar com o gerente e comparar preços na hora de contratar pacotes bancários e operações de empréstimos e de câmbio. A reportagem é de Carolina Becker. Entender e poder comparar os pacotes de serviços oferecidos pelos bancos, os valores das taxas e as parcelas pagas pelos empréstimos. Alguns consumidores, na correria do dia a dia, têm dificuldade para conseguir essas informações e exercer o direito de escolha. A senhora sabe quanto que a senhora paga pelas tarifas dos serviços do banco? Não tenho a mínima ideia. Falta, sim, informação dos bancos, né? Poderia informar melhor para a população, para os clientes. Você gostaria que as informações fossem mais transparentes? Com certeza, até por falta de tempo, sabe? Mas com certeza eu queria que fosse bem explícito, tivesse uma cartilha. Para aumentar a transparência das informações ao consumidor, o Conselho Monetário Nacional aprovou 3 resoluções. Entre as medidas está a criação de pacotes padronizados obrigatórios, que todos os bancos devem oferecer. O objetivo é aumentar a comparação e os preços competitivos na hora em que o consumidor for contratar os serviços bancários. A nova regra determina que os bancos têm que oferecer 4 pacotes bancários. Então, ele pode oferecer muito mais do que isso, mas pelo menos 4 pacotes de tarifas eles têm que ser oferecidos. De tal forma que todos os bancos têm que oferecer os mesmos pacotes. Que o cliente possa comparar banco A, B e C com aquelas tarifas que estão mostradas ali. Se não interessar a ele aquela relação de tarifas, ele sim pode pedir ao banco um novo tipo de pacote de serviço. Outra mudança é com relação às operações de empréstimo. Agora, todos os encargos e despesas devem ser informados no ato da contratação. Em todas as operações de crédito, os bancos são obrigados a entregar para ele, para o cliente, uma planilha chamada CET, C-E-T, custo efetivo total. Nesta planilha é discriminado todos os itens de custo dessa operação de crédito. Então, um custo é o próprio capital que ele está pegando emprestado, o próprio dinheiro, quanto é de taxa de juros, quanto é de tarifa, quanto é de impostos. Isso forma um percentual no final que dá o verdadeiro custo que o cidadão tem com aquela operação de crédito. As novas regras também abrangem as operações de câmbio. As instituições que operam vendendo câmbio têm que mostrar o real custo dessa operação para o cliente, ou seja, tem a taxa de câmbio em si e tem também tarifas e impostos que incorrem nisso. Então, se ele entregou determinados reais para o banco, ele vai saber quantos em moeda estrangeira ele vai receber, sabendo certinho se isto é. Quanto é a taxa de câmbio, quanto é a tarifa, quanto é o imposto. Com as mudanças, o cliente sai ganhando. Então, essas 3 medidas que se somam a diversas medidas que têm sido adotadas nos últimos anos de aumento da transparência para o consumidor, melhora a comparabilidade, melhora as condições de o cliente poder comparar e escolher os bancos que melhor lhe atendem. Em julho deste ano, o Brasil vai receber a Jornada Mundial da Juventude. E para fortalecer ainda mais esse segmento de turismo religioso no país, R$ 750 mil vão ser investidos em projetos dessa área. O repórter Leonardo Meira traz para a gente mais informações. Boa noite, Leonardo.
Boa noite, Renata. Então, esses projetos, eles podem ser permanentes ou voltados para alguma data comemorativa, por exemplo. Para saber melhor como vão ser investidos esses recursos, nós conversamos agora com o Ítalo Mendes, que é do Ministério do Turismo. Ítalo, então, quais são os projetos que podem participar dessa seleção e quem pode inscrever os projetos? Isso, o Ministério do Turismo abre amanhã a seleção de projetos de apoio ao desenvolvimento do turismo religioso. Os projetos contemplam desde a parte de formatação de produtos, formação de redes, estratégia de comercialização, que podem ser apresentados por entes públicos, sejam prefeituras municipais, governos estaduais e mesmo consórcios ou empresas públicas. E qual é o prazo para inscrever esses projetos e quais são os valores que devem ser destinados para cada um? Começa amanhã e vai até o dia 17 de maio. Serão destinados R$ 750 mil para apoiar projetos nas 5 macro-regiões. Os projetos vão desde R$ 100 mil até R$ 150 mil cada projeto. E a Jornada Mundial da Juventude é um evento aí que deve atrair mais de 2 milhões de jovens para o país. O que que o Ministério do Turismo está pensando em fazer para divulgar o Brasil para esses jovens turistas estrangeiros? Exatamente. A gente está trabalhando com estimativas de público de 2,5 milhões de jovens, cerca de 300 mil estrangeiros de 190 países. É quase metade dos estrangeiros que a gente espera para a Copa do Mundo. E o Ministério do Turismo tem apoiado os governos estaduais e municipais para bem receber esses jovens na cidade do Rio de Janeiro e também criado estratégias de promoção, de divulgação dos outros destinos turísticos, sobretudo os destinos turísticos religiosos, para que esses jovens visitem o Brasil, conheçam o Brasil na oportunidade. E o segmento religioso, ele tem crescido muito aqui no Brasil nos últimos anos, né, com relação ao turismo. Qual é a importância de haver esse tipo de investimento? Quais são os estudos que o Ministério tem nesse sentido também? Isso. De turistas nacionais, o segmento turismo religioso movimenta cerca de 4 milhões de turistas hoje e quase 20 mil turistas estrangeiros. E o Ministério do Turismo vem tanto apoiado esses eventos, como cada vez mais apoiado os destinos turísticos religiosos para se estruturarem, para qualificar seus serviços, para bem receber esses turistas. Ítalo, muito obrigado pela entrevista. E para saber mais informações sobre como participar desse edital, basta acessar o site do Ministério do Turismo na internet. Com você, Renata. Obrigada, Leonardo, pelas informações. E esta é a última semana para escolas públicas se inscreverem na Olimpíada Brasileira de Matemática. O cadastro deve ser feito até sexta-feira, 5 de abril, pelo site www.obmep.org.br. No ano passado, a Olimpíada teve a participação de quase 20 milhões de alunos de quase 47 mil escolas. A competição incentiva o estudo da matemática entre alunos de escolas públicas e também ajuda a revelar talentos. As provas da primeira fase serão no dia 4 de junho e da segunda etapa no dia 14 de setembro. Um trabalho cuidadoso sobre os animais e as plantas das redondezas do rio Tapajós na região amazônica. Todo esse estudo faz parte do processo de licenciamento ambiental para a construção de novas hidrelétricas na região. Os empreendimentos querem levar desenvolvimento sustentável e também contribuir para a geração de energia limpa. As águas, a biodiversidade e o multiculturalismo da Amazônia. É para garantir a preservação de tudo isso que está sendo realizado um minucioso levantamento por pesquisadores de várias partes do país. Biólogos, engenheiros florestais e técnicos de apoio estão na região do Médio Tapajós para dar continuidade aos estudos de impacto ambiental da construção de hidrelétricas no rio Tapajós. Com a ajuda de mateiros, pessoas da região que conhecem a floresta, os pesquisadores observam, por exemplo, a dinâmica do rio e como os bichos e os povos da floresta reagem ao ciclo das águas. É a Expedição Tapajós, que além da fauna e da flora, também estuda o solo e as rochas e as questões socioeconômicas da região. Os pesquisadores já estiveram no local em outros momentos para observar o meio ambiente durante outros ciclos do rio, como no período da seca, por exemplo. Esta etapa dos estudos vai até o final do mês. Os pesquisadores vêm para cá, eles têm um ponto determinado de 5 quilômetros, onde eles caminham esses 5 quilômetros buscando a coleta de dados, ou seja, a coleta de informações dos animais presentes na área. Existe a flora também, que o estudo da flora, que é o estudo das plantas que estão presentes nesta região, ao longo desses 5 quilômetros.
Um dos empreendimentos a serem construídos é a hidrelétrica São Luís do Tapajós, que vai ter capacidade de gerar cerca de 7 mil megawatts e atender mais de 14 milhões de pessoas. Segundo o Ministério de Minas e Energia, a expedição faz parte da política do governo federal de dar transparência ao processo de licenciamento ambiental. Com as novas hidrelétricas, o governo quer levar desenvolvimento sustentável e contribuir para a geração de energia limpa. A expectativa desse trabalho é você entender o que vai acontecer nesta região se o empreendimento acontecer, para que se possa elaborar todos os programas de compensação ambiental, tanto no físico, tanto no biótico, quanto no socioeconômico. Esta edição do NBR Notícias fica por aqui. Para você, uma boa noite e até amanhã. Continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.